Oi, pessoal, boa tarde. Para cantarmos juntos hoje, eu trouxe uma composição de Jacques Berthier, Per Crucem. Jacques Berthier nasceu na cidade de Auxerre, na França, em 1923 e faleceu em 1994. Ele é compositor de músicas litúrgicas. E essa música Per Crucem faz parte da coletânea de 71 canções que ele compôs para a comunidade de Teizé, localizada na Burgundia, na França. Sua letra é em latim e, numa tradução livre, seria: pela cruz e pela sua paixão, liberta-nos, Senhor. Pela tua santa ressurreição, liberta-nos, Senhor. Vamos? Eu sou Cissa Sensone. É uma alegria cantar aqui com vocês. Se você também gostou, não esquece de deixar seu comentário, que ele é muito importante para esse trabalho. Que possamos viver com mais fraternidade, com mais amor no coração. Se proteja, use máscaras, evite aglomerações, ok?